Tem que chamar elas também, né? Eu não posso fazer enquanto eles estão votando, isso não? Chamar elas? Eu sei que é. Vereador Xuxa, estamos votando o artigo 104 para que, enfim, se estenda voto até o final da ordem do dia. Como vota? Voto sim, senhor presidente. Vereador Xuxa vota sim. Vereadora Denise? Voto sim. Vota sim.